Quando eu cheguei por aqui, como diria Caetano Veloso, eu nada entendi, mas eu tinha uma certeza. Era em São Paulo que eu queria viver o resto da minha vida. Mas como suportar esse trânsito, esse caos? Metrô, ônibus, bicicleta, meu pé. Então hoje a gente vai fazer um trajeto maravilhoso. A gente vai de metrô e de ônibus para Guarulhos, o aeroporto de Cumbica. Vamos lá? O trajeto que nós estamos aqui na Fradique Coutinho. O trajeto que a gente vai fazer é ir até a República e daqui nós vamos até a estação Tatuapé. Na estação Tatuapé, a gente vai pegar um ônibus que vai até Cumbica. Não é uma coincidência. Nós marcamos aqui, eu e meu companheiro de mobilidade, Leão Servo. Mas podia ser uma coincidência. Poderia. Porque a gente já é, exatamente, a gente gosta disso, ó, de metrô. Se você vai para a Zona Sul, na hora do rush, ele é muito apertado. Entendi. É muito apertado, mas também Piccadilly Circus, na hora do rush, é muito apertado e todo mundo fala, ai, e quando a gente está no exterior, fica apertado no primeiro mundo, é uma delícia, né? Então, Não tem ninguém aqui. Não saiu ninguém. Tem 4,4 milhões de pessoas que usam o metrô por dia. Vamos chegar ali, vamos fazer a conexão. Quando abre o metrô na República, eu não sei por que as pessoas correm. Você sabe por quê? Não. Olha lá. Corinthians e Itaquera. Porque vamos lá. Essa sentido é a linha mais cheia. Essa é a linha mais cheia. Você vê, nós estamos fora na hora do rush, e fora tá do horário cheio. De pico e já tá é cheio. Pois é. Isso aqui às 6 da manhã é peso pesado. Leão, o que você diz para um amigo cafona que não quer andar de metrô? Como é que você convence alguém a andar de metrô? Posso falar com todas as letras? Pode. Foda-se. Nós em 50 minutos vamos chegar em Cumbica. Sem problema. E se fosse de táxi? Exatamente. A custo de quanto? Eu tenho um amigo cafona que diz, mas eu tenho muita mala. Eu falei, você é cafona, você devia ter só uma mala de mão. Você é uma mala. O ônibus que nós vamos pegar é da EMTU. É, ele é o 257. Não me faz pergunta difícil, Leão. Eu só sei que é o 257. Terminal Norte, ônibus aeroporto, olha lá. Tô com a minha malinha de mão. Tudo bem. Ou com rodinha, entendeu? Não vou levar toda a minha casa pra viagem, vou só com o necessário. É um ônibus de fluxo contínuo que nunca você espera. E aí tem uma coisa que é legal, que ele antes de começar a receber os passageiros, ele abre a porta do meio para você, se estiver com muita mala, já encaixar a tua mala antes. Esse é o 257, lá vamos nós. Lá. Tudo bem? Pronto, agora estamos dentro do 257. Olha lá, você colocar as malas. Coloca as malas aqui também, ó. Aqui embaixo tem lugar para colocar a mala. Vamos fazer um selfie? Vamos fazer um selfie, curtir. Não estamos te dando argumento, você vai ter que pegar metrô e ônibus. Chega de carro. Primeira parada, terminal 4 aí, ó. Passaredo e Azul. Passaredo e Azul, terminal 4. Chegamos. Agora, terminal 3, terminal 1, 2, tá tudo aqui. Esse novo terminal maravilhoso, que é o 3, nós levamos exatamente 59 minutos da estação Fradique Coutinho até aqui. Sempre bala de mão. Vê se toma vergonha.